Bom dia, boa tarde, boa noite, então, meu nome é Karina Padilha. E agora, eu irei falar de O Conto da Aia, a capítulo é o 9. E nós hoje iremos acabar a primeira temporada com mais um vídeo. Então, hoje nós iremos nos despedirmos da a primeira temporada. E esse outro capítulo é um capítulo que nós devemos prestar muita atenção, né? É que a o Julie, ela vai para uma cerimônia e dá em a entrega da bebê da Janice. E nisso, a Janice, ela está relutante o de entregar a filha dela. E aí, a hora que ela em o entrega, ela vai embora e para uma outra casa. E porém, ela se iludiu com o comandante dela. Ela achava que ele o amava, que ele o amava. E que ele iria se separar ou é da ex-esposa dele e ela ia a criar com ele a filha dos dois. Mas isso não ocorreu. Isso não existiu. E aí que nós iremos perceber que várias mulheres ocorrem isso. Ocorre isso com várias mulheres que são amantes, que elas acham que elas se iludem com o homem e elas acham que o homem irá separar da esposa e ser só delas. Mesmo que eles o separem, gente, eles ainda irão pôr outra o no lugar que foi da amante. É uma grande, enorme ilusão. Um homem que acaba um casamento, fica com a amante e nunca mais irá trair a amante. Homem é homem. A hora que ele presta, ele presta. A hora que ele não presta, ele não vale nada. Isso é a vida, isso é fato. E aí, entrega a filha dela, ela vai para uma outra casa com uma nova mulher. E o novo comandante. E aí, a nova esposa do homem a chama ela para o quarto e apara ela, né? Para ela fazer um filho com aquele homem. E aí, ela se. É revolta, ele, né? É fato que eu não posso falar. Que para mim é isso que eles fazem com as raias. E aí, ela o não deixa, ela se revolta. Olha o clima. Olha até onde elas chegam. E aí,
o Julie, né? Numa outra parte que nós vamos falar, ela encontra com uma outra aia e ela a fala com a outra aia que ela quer o Judá. E aí a outra vai e não fala nada. Ela encontra com o Julie depois e fala é para o Julie e é para a boate, que é a boate de Jezebel, que era para ela a pegar um pacote. E aí ela a conversa com a comandante, eles vão para essa boate, ele acha que ela está indo e lá outra vez e para ver a amiga dela, e aí ele vai e fala entre parentes para eles brincarem, ela não aceita. Fala que ela é amiga dela e não outra coisa. E aí, gente, elas a conversa, a outra fala é para o Julie esquecer isso, é para ela viver a vida dela, que é que ela está em uma prisão assim. Vive presa. E aí ela vai embora. O Julie, ela não acha que ela irá que ela conseguiu aquilo que ela queria, ela não conseguiu. Eles voltam para casa. Nisso, ela vai no o açougue a comprar uma carne é para a comandante. E aí eles entregam para ela a caixa. E ela fica imensamente feliz. Nisso é a Janice, ela vai para a ponte, para ela se matar junto com a filha. E aí, gente, o Julie conversa com ela e fala que isso é injusto, que ela não precisa fazer isso, que ela o tinha que dar a oportunidade da a filha dela crescer. E aí ela entrega para o Julie. E a cai no rio. E aí que nós vamos ver que a falta de esperança, a falta de oportunidade faz a gente fazer loucuras e não a querer viver. As mulheres, o de a conto da Aia, são mulheres fortes, mas que elas são limitadas a viverem a vida, a serem elas. Eles armaram um mundo que não existe, um mundo que é somente controlado pelos homens poderosos, e que as mulheres
elas somente é feita para o prazer. E isso é muito triste. E é triste ver que hoje as mulheres elas se valorizam tão pouco e que muitos homens hoje eles não valorizam as mulheres, o lance que as mulheres mesmo elas não se valorizam. E a hora que as mulheres elas se valorizam a como no a conto da aia, ocorre isso. Ocorre essa prisão. Elas não acharem elas, elas não estarem com as pessoas que elas mais amam na vida. Elas fazerem aquilo que elas querem fazer. Hoje, gente, as mulheres elas fazem várias coisas que elas querem fazer, mas nem o tudo que a gente faz é o certo. Então, assim, eu acho que é uma série que eu acho que o tinha aqui para estar na Globo, SBT, o Band, ou Record, é para abrir um leque, é para as pessoas em geral, é porque é uma série muito intensa e muito cheia de detalhes. Espero que vocês adoraram a minha resenha de hoje. Hoje ainda há mais um vídeo da série. E é isso. Beijos. Tchau, tchau. Au revoir.